E fala galera, beleza? VJ Place na área para mais um vídeo para vocês. Então, hoje galera, eu estou trazendo mais um vídeo de Rocket League. Então sim, bora lá né galera, deu aquela bugadinha. Simbora. Então é isso, né, galera? Já vai deixando o seu like, se inscreve no canal e tudo de bom, né, galera? É isso aí. Já vai começar aí pra vocês o Rocket League. Tá aí, ó, galera. Tá aí o Rocket League. Galera, bora aí um individual e bora aí no nosso aéreo. Ah, sim, bora então ganhar essa parte. Bora lá, galera. Você iniciar aqui. Ai, meu carro travou. Eu tô lascado. Meu jogo tá travando. Nossa, ferrou. Ah, meu. Ah, caramba. Não, cara. 2-0 pra ele já. Bora lá, galera. 2-1, galera. Bora. Sim, bora. Não, cara. Caramba, esse cara dá trabalho. Vou te contar aqui que ele não é fácil. Agora você sai que eu vou arrebentar sua cara. Vou arrebentar a cara desse. Meu Deus do céu, ele tá achando que é quem pra fazer isso comigo. Sai daqui, mano. Acabar com a terraça, eu já falei isso. Bora lá, galera. Não posso perder. Não pra ele, não pro Debbie Lloyd. Ele é bom, ele é bom. Vou admitir que ele é bom, mas não pare pra mim. Tá 2-1 ainda pra ele, mas pura sorte. Bora! Maxim Viper é o nome dele. Nossa, que golaço! Merece, merece.
Não foi, caramba. Ah, não, caramba. Me protege. Ai, foi pego. 4-2, ó. Desde novo, tá de boa na lagoa. E se eu perder, perdi, né? Faz parte. Tem que aprender a perder. Porra, mas perder gol também não, né? Aí você me quebra. Aí você me quebra. Aí você me quebra, né, rapaz? Ah, não, cara. Aí você me quebra. Não faz isso comigo, não. Toma essa, Maxon VIP. Ele é foda, vou admitir, ele é bom. Viper é um nome estranho, né? Viper. Mas é um nome, não deixa de ser um nome ou nick. Ai, que chapéu. Completei ainda, hein? Se fosse eu, não deixava. Ah, velho. Nem a palma que se ouvi. Ah, não, velho. Olha o que o cara faz. Gol. Pô, ele tá de sacanagem comigo, né? Ele quer morrer. Ah, o Maxon VIP parou. Ai, não. 5-1. Se eu fizer um gol a cada 5 segundos, eu passo ele e muito. Aí fica 7-5 pra mim. Ah! Agora acabou com você. Perdi. Nó Maxon VIP, caramba. Na minha próxima conta, se eu tiver, né? Vou colocar meu nick de Maxon VIP. Bora em detector de calor. Tipo assim, se encostar em alguma coisa, já vai pro time adversário, entendeu? Eu tô muito pipoqueiro. Eu tô pipoqueiro. Estádio Vida. Urbano, beleza, então. Eba, ah não, eu não catei, foi pura cagada mesmo. Catei, boteco, caramba, meu Deus. Bom, acho que meu amigo ele é um pouquinho botequinho, né, só um pouquinho, eu também rimo. Sai daqui, caramba! Vai. Prove o seu valor. Não me copia também nunca. Tô comendo carro aqui, aí você me quebra, né, carinha? Olha, até catou, mas não foi como esperado.
Valeu, viu, meu time? Cara cagou. Bora lá, meu. Rubão morria. Morrer. Só escorpiões gay. Nossa, eu odeio esse cara, velho. Olha ele. Mestre. Tá bom. O cara é 2 níveis abaixo que eu. 2 níveis. Tipo, não tô no nível 100. O cara, ele deve ser o quê? Nível 50. Bora lá, né, galera? Assim, bora aqui. Tá foda. A defesa fica não é nem pra muito, nem pra tanto. Agora eu quero o quarto de você, boteco. Ah, o meu amigo me deixou, né? Entrou você no lugar dele? Beleza. Eita, poxa. Again over. Ah, dá licença que game você é um game. Meio. Fiz 1000 pontos. Isso foi a primeira partida que eu fiz 1000 pontos. Muito top, 1000 pontos. Vamos contar. 400 pontos de gol. Defesa 6. Chute 6. Ah, dá 460. É, 460 mais. Vamos ver aqui, 460. Deixa eu ver aqui.
Dá 460 mais 450. Galera, é, tá, beleza. O quê? Começou outra? Setenta e cinco. Ai, roubou minha defesa. Só carta, cara. Carta idiota de aumentar, filho do amor. Eu fui lá pra longe, lá pra Narnia. Desespere-se. Que saco. Eu joguei contra esse urbano aí. Na parte da praça. É, valeu, tá? Valeu, velho. Técnicos. Ah, não sei o que. Meu Deus. Ai, ah, esse técnicos aí do meu time aí. Vou só, olha. Só vamos receber os negócios que a gente tem direito. Aí, simbora. Ah, é só isso? É só isso? Ah, beleza, né, galera? Então, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Falou e fui. Até mais.